Olá, boa tarde, tudo bom? Bem-vindo ao canal Marcelo que Soma. Hoje eu estou socorrendo um carro aqui em Taboão da Serra. Ontem o cliente me ligou informando que estava com barulho no motor. Eu de pronto falei para ele assim, ó, para o carro e não liga mais. Ele continuou insistindo em andar com o carro, mas por aí tudo bem. Olha o que aconteceu aqui, ó. Olha a polia aqui do jeito que ficou, a polia da correia dentada. E o barulho que ele estava vendo, e todo esse barulho era isso aqui, ó. A polia pegando na proteção da correia dentada, na qual quebrou a capa também. Agora eu vou mostrar para vocês o estado que ficou. Pela misericórdia de Deus, ele não teve que fazer esse motor. Então quando a pessoa orientar, não roda com o carro, segue a orientação. Que quando eu oriento isso, eu quero o seu bem. Eu não quero ver você ficar chorando por ter que fazer o motor, beleza? Vou te mostrar aqui. Olha o estado em que ficou a correia dentada aqui, ó. Olha o rolamento aqui. Olha os pedaços de esfera no chão do rolamento que estourou. Olha lá. Aqui, ó, a correia dentada aqui, as esferas aqui, ó. Ó. Não dá pra mostrar bem que tá de baixo, ó. Tá vendo? Então é para o bem. Quando fala assim, não roda com o carro, não insiste em rodar, beleza? Graças a Deus que eu vim a tempo, que se ele insistisse em rodar hoje, ele ia amargar um prejuízo de mais de 12 mil reais aí, tá bom? Siga minha dica. Se você gostou da dica, entra lá no meu canal do YouTube que você vai ver, tá bom? Lá tem várias dicas de segurança. Até mais, tenha um ótimo dia, que Deus abençoe a todos.